Essa é a primeira vez que estamos em um camping. Compramos essa barraca aqui por R$80 e viemos para cá, bem pertinho da praia, com segurança, com energia elétrica e com chuveiro, meus amigos. A água, ela não é nem tão gelada, nem tão quente, essa é uma água morna. Como é muito calor, a gente consegue tomar banho tranquilo, é gostoso, é fresco. E aqui na Tailândia tem diversos parques nacionais gratuitos para os tailandeses e para os turistas, eles cobram um preço aí super simbólico. E esse valor simbólico tá saindo praticamente de graça. Aqui nesse camping a gente tá pagando 30 baht por dia, ou seja, R$4. Então super vale a pena você ficar em um camping. Compensa bem mais do que ficar em um hostel, que você vai pagar aí R$45 mais ou menos a diária. Estamos em frente à praia No Paratá, que é uma praia bem sossegada, então para quem gosta de descanso aí, muito bom. Logo daqui 10 minutinhos também tem a praia Ao Nang, que já é bem movimentada, onde os turistas ficam lá e tem bastante comércio. Então você tem duas opções, descanso e farra. Olha, gente, uma água viva. Eu nunca tinha visto uma de perto. Parece uma gosma, né? Ai, que medo. Não sei se eu sinto dó. O que, que eu sinto? Agora eu tô com medo de entrar aqui na água, porque provavelmente, né, a gente vai pisar no... Tem uma ali, tem uma ali. E essa prainha aqui é super diferenciada, porque você tem que andar bastante pra poder chegar no fundo, né? É verdade, ó, o pessoal tá bem distante, mesmo assim ainda não tá fundo lá. Pessoal, a gente encontrou essa maneira de viajar sendo livre, né? Então praticamente a gente fica de graça. Não gasta quase nada e tem a liberdade de passear, ir pra praia, né? O pessoal fala muito aí desses voluntariados, é legal, mas aí você depende muito de dar o seu serviço em troca, você gasta muitas horas ali, então tem outras maneiras sim, sem precisar que você fique trabalhando. Ah, mas trabalho voluntário é de graça. Sim, é de graça. Você trabalha de graça para receber estadia e comida em troca ali daquela imersão cultural. Porém, você fica preso ao trabalho 5 horas do seu dia ali. Você tem que se dedicar a trabalhar. E aqui num camping, por valor simbólico, você consegue ficar aí totalmente livre. E lembrando, um detalhe que ninguém conta dos voluntariados é que você tem que pagar pela plataforma conectar você até a pessoa que precisa do voluntário. Então, muita gente não fala disso, mas também tem plataforma aí que cobra mais ou menos R$250 por pessoa só para você se cadastrar. E para quem pensa que tem que gastar muito dinheiro, tem que investir um dinheirão para poder viajar dessa forma que a gente está viajando, tá enganado, né? A gente, na verdade, precisou só trabalhar um ano. A gente trabalhou em Portugal, juntou esse dinheirinho para começar assim, porque tem que ter um dinheiro para começar, né, pessoal? Só que a gente vai fazendo dessa forma, dessa maneira aí, mais econômica possível, para poder aproveitar. E a gente já viajou várias cidades da Índia e agora também da Tailândia, totalizando quase 2 meses aí, com pouquíssimo dinheiro, que é mais ou menos uns R$2.000 que a gente gastou até agora, amor. Sim, R$2.000. É planejamento, pessoal, é trabalho também, não vou falar que não, mas é bom você trabalhar antes, e na viagem você só viaja. Esse negócio aí, você tem que trabalhar na viagem, não é legal. Porém, se você ganha hoje dinheiro no digital, aqui é o melhor lugar para você economizar grana e estar num lugar totalmente paradisíaco. Ai, a água é quentinha, gente, água muito quente, sério. É um calor, mas a água quente é muito gostosa. Ah, bora nadar, dona Inês. Muito bom, gente. E se você quiser ficar no camp que a gente tá, o nome dele é Campsite, fica aqui nas praias de Krabi. E se você não gosta de praia, meus amigos, tem camping na Tailândia toda. Então esse é o método que a gente encontrou de viajar por aqui e pagar o mais barato possível. É isso, e a gente conta, pessoal, a gente fala o nome, fala tudo, que a gente gosta de dar dica, porque a gente também quer que vocês consigam e tenham essa oportunidade de viajar barato também, né? E agora, depois de nadar, meus amigos, bora almoçar naquele famoso 7-Eleven. É isso, meus amigos. Terminamos de comer. Estava uma delícia aqui a comidinha do 7-Eleven, super barata. E é isso. Se vocês querem mais dicas de viagem, de como viajar barato, se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. Ative o sininho, deixe os comentários e deixe o like. É isso aí, deixe sua sugestão de vídeo. E se vocês quiserem saber também o preço, os valores específicos aqui da comidinha do 7-Eleven ou também de outros lugares. E, meus amigos, fui!